galera, tudo bem? Hoje eu vim gravar mais um vídeo da Versa Opiniões pra você. O tema de hoje foi sugerido pela minha irmã Fábia. E o tema de hoje é empregos, expectativas e realidade. Aí você fala assim, ai meu Deus, mudei de emprego, vou estar num emprego novo. Ai, mês que vem eu começo num emprego novo. Aí você começa a viajar, ver como vai ser, achar como vai ser seu local de trabalho, seus colegas de trabalho, a forma como você vai trabalhar. No decorrer do vídeo, logo após eu estar falando isso, vamos passar umas imagens que eu selecionei da internet, que eu achei que representava bem essa parte de expectativa que você tem no novo emprego, de como vai ser a empresa, ambiente de trabalho, prédios, colegas. Passado um mês e meio, dois meses que você está na empresa, sua visão já muda. Porque você já vê que a empresa não é como você pensava, não é tão organizada, seus colegas de trabalho não são tão legais quanto você pensava, você não faz o que você gosta. E aí, as imagens que vão vir logo após, vou mostrar pra vocês, assim, como que é uma empresa, ou dizendo assim, 70% das pequenas empresas que existem no Brasil são desta forma. Como eu fiz o curso de administração, dentro do meu curso a gente fez um trabalho sobre isso, para mostrar como você pode organizar uma empresa para que ela não seja tão desorganizada. O vídeo é esse, eu queria fazer um vídeo diferente, mas como eu gravo sozinha e não tenho espaço, eu não consigo encenar. Espero que vocês gostem. Abaixo eu vou deixar todas as minhas redes sociais. Quem gostou, clique em curtir pra mim. E se quiser deixar um comentário, eu respondo pra vocês. Beijo, galera!